Começamos por Marcelo, ananás e foie gras, porque pato e o ananás também, dos Açores. A seguir vamos para o nosso atum dos Açores. Terceiro prato vai relatar um bocado o mar dos Açores, as cracas, os ouriços, o rucás também. O quarto prato é um peixe simples com a nossa açafrua. O quinto prato vai ser tipo uma bucha. O que é uma bucha? Vai ser tipo uma sandes de carne assada com bolo de acertã. Este evento já é um evento reputado a nível internacional e, obviamente, sendo realizado nos Açores, é importante que os vinhos de cá marquem presença. E é uma forma de aliarmos tudo o que melhor temos na região e provar que somos diferentes, somos únicos e que temos qualidade. Ai, vai ser a banana prata, que é uma banana rara, difícil. Ainda existe, mas em pouca quantidade. Vai ser servido com outro produto também raro, que é o queijo São João aos 3 anos. Vai ser muito simples. E depois, para a sobremesa, temos como um grande destaque o limão galego. Vai ser um sorvete de figo do diabo ou figo da Índia. Produto um bocadinho raro, com uma cor belíssima, que acho que vai dar um realce bonito no prato. E também hoje, como é o nosso dia, não é? Também é uma amostra do nosso trabalho, que vai sendo já nesses 3 festivais. E é uma forma também das pessoas reconhecerem o trabalho que fazemos na escola.